Muito prazer. Há 9 anos, o nosso desafio é ser sempre nós mesmos, mas nunca ser os mesmos. Inovando, crescendo, trabalhando, estruturando cada vez mais a nossa operação e mostrando que é possível atender de forma simples, objetiva e transparente todas as regiões do Brasil, sem perder nossas origens e nossos valores, valorizando a cultura de cada região. Somos apaixonados por realização. Somos apaixonados por fazer história. Somos apaixonados em nos relacionar com pessoas. E com muito orgulho aqui dizemos, tratamos todos como gostaríamos de sermos tratados. Porque aqui a palavra não tem curva e ninguém é só um número. Pois aqui você está na EcoPower, a maior empresa de energia solar do Brasil.